corta um pedaço dele, bota no alicate, esquenta e fura com o próprio arame. Entendeu? Ah, o arame mais fino foi, ó. Beleza? Aí o que eu faço aqui, ó? Eu dobro essa ponta. Beleza? Ó, dobrei, correto? É só para segurar a hélice. Eu posso até fazer o seguinte, em vez de dobrar aqui, ó, dou um nó na ponta dele. Nova Brasil FM, mais moderna, mais brasileira. Djavan, eu te dei voz.